Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Então, hoje é o seguinte, eu estou aqui na cidade de São Bernardo do Campo. Aqui é o bairro do Riacho Grande. Agora é uma hora da tarde do dia 4 de junho de 2022. 4 de junho de 2022, uma hora da tarde. Eu vim andar um pouco aqui no bairro para vender vender alguns bonés. Mas primeiro eu vou atravessar a balsa ali, vou gravar um vídeo atravessando a balsa. A balsa é bem ali, ó. Tá vendo a balsa lá, ó? A balsa está garoando. Mesmo assim, com um pouco de garoa, vou gravar um pouquinho. Atravessando a balsa até o do lado de lá. Aqui tem uma represa. A famosa represa do Guarapiranga. Já ouviu falar na represa do Guarapiranga? Vem muitos pescadores aqui pescar. Pescar os peixes. Pescar peixe aqui na represa do Guarapiranga. Ali é a balsa. E a balsa é o seguinte, atravessa carro e também motos, carros, automóveis, veículos leves e motos e pedestres. E é gratuito, a travessia é gratuita até lá. É gratuita, não paga. Certo. Eu acho que lá dentro tem que usar máscara, porque é igual ônibus e trem e metrô. Então eu estou de máscara. Se tiver barulho de... Barulho não, se tiver o som muito abafado, normal, porque eu estou de máscara. Coloquei máscara agora. E está um pouco garoando. Tem uma garoa fina, uma garoa fina. Está frio. Você pode ficar com a dinheiro à toa? Frio. Frio. Deve estar uns 15 graus. 14, 15 graus hoje. Assim, além dos automóveis, veículos leves e motos e pedestres, tem também alguns caminhões tamanho médio, que atravessa, caminhão médio. Caminhão pequenos e médios. E vans. Que atravessa aqui a balsa. Então eu vou gravar esse vídeo, só esse pedaço aqui da balsa atravessando, e depois irei gravar um pedaço andando a pé. Que eu vou retornar da balsa pra cá. Vou só até ali do lado de lá. Depois eu vou retornar e gravar. Gravar o retorno. Gravar o retorno. Porque é o seguinte. Eu vou andar ali no bairro. Pelo bairro aqui do Riacho Grande, perto da balsa. Vou andar um pouco. Em alguns comércios que tem aqui do lado de lá. Vou parar o vídeo aqui, vou continuar depois que essa balsa sair, que ela demora um pouquinho. Então, continuando o vídeo aqui, é o seguinte, essa balsa, ela tem um cabo aqui, ó. Tá vendo o cabo aqui, ó? Cabo, ela vai puxando, o cabo vai puxando pra lá, ó. É com cabo. Então aqui, ó, tem ventando, tá um vento muito forte. Se tiver um barulho de vento no microfone, é normal. É a represa do Guarapiranga. Já encheu ali de carro, de caminhão. Tem mais ou menos uns... Essa balsa aqui leva mais ou menos uns 40 carros, mais ou menos 40 veículos. E 40 veículos e motos e pedestres. E a travessia é bem rápida. Começou a sair agora.
Vamos ver quantos minutos leva para atravessar. É pertinho, né? A travessia é rápida. São poucos minutos. Acho que são os 2 minutos somente, os 2 minutos. Agora já levou 1 minuto e 20 segundos. 1 minuto e 20 segundos. Olha o vento. Olha, sente aí, ouve o vento, o barulho do vento, frio e gelado do inverno. E aqui à tarde tem uma neblina muito forte. Ela vem lá da serra. Toda tarde tem uma neblina fortíssima aqui. Serração, neblina. Névoas brancas. Aqui em Riacho Grande e Rio Grande da Serra e Ribeirão Pires, Paranapiacaba, bastante serração, neblina, névoas brancas. Por enquanto não tem, é porque é 1 hora da tarde. Agora é 1 hora e 15 da tarde. 1 hora e 15 da tarde. Mas tipo 3 horas para 4 horas já começa. 4 horas, fica tudo branco aqui, ó, fechado. Parece neve. Parece neve do inverno. Tudo neblina branca, névoas. Aí, tá vendo como é rápido a travessia? A balsa? Já chegamos aqui no outro lado. Bem rápido. Então eu vou só andar ali nos barzinhos ali, nos comercinhos que tem aqui, ó. Ver se eu vendo um bonezinho ali, vendo um bonezinho ali e vou retornar novamente. É como eu já gravei a vinda aqui, não vou gravar o retorno não, porque vocês já viram, é normal, né? É bem rápido a travessia da balsa. Já chegamos aqui. Aí primeiro sai os pedestres e as motos, depois os carros, os veículos. Estou entendendo, porque está um vento muito forte aqui. Hoje está muito frio, ventania. Chegamos. Destino. Moisés. Calma, Moisés. Olha lá os carros lá. E as motos ali, ó. As motos. E olha os pedestres aí que vai andar agora. Só que eu não vou retornar nessa não, vou retornar na outra. Vou esperar ainda, vou andar ali no boteco, ali no bar, na lanchonete, no restaurante. No ponto de ônibus aqui. Vê se eu vendo um bonezinho aqui. Ixi, esse bar tá fechado por quê? Aí, ó. Vou até ali na beirada, na beira da represa, para vocês verem legal como que é. Para vocês verem legal como que é. Aqui do lado de cá, desse lado de cá, aqui na direita, tem umas casinhas de cachorro. Os cachorros que ficam na rua são bem tratados aqui, ó. Eles colocam as casinhas especial com água, comidinha. Os cachorros aqui da não ficar com fome nem com sede. Tem umas galinhas aqui, umas galinhas e uns patos e uns galinhas, acho que de Angola, se não me engano, que chama aquilo ali, é peru não, acho que é galinha de Angola, acho que é galinha de Angola ali, ó. E um pássaro ali que acho que é
Gaivota? Não. O que é aquilo ali? É um pato. Eu quero-quero, olha o quero-quero ali, eu quero-quero. Quero-quero e aquele pássaro correndo ali, acho que é saracura, sei lá o que nome que dá, aquele, com as pernonas lá correndo. E esse aqui, o que é? É galinha da Angola? É galinha da Angola? É a galinha da Angola? Elas correm de mim, ó. E ali as galinhas e os galos. As galinhas e os galos. Deixa eu ver se as galinhas correm de mim. As galinhas não correm, não. Os galos correm pra cima de mim, quer ver? Pra me bicar. Ele vai querer me bicar, ó, o galo. Olha o galo aí, ó. O galo vai querer me bicar aqui. Vai querer me bater em mim. Querer me machucar. E aí, galo, vai me machucar não, hein? Tô chegando perto aqui. Eu quero gravar a galinha da Angola pequenininha aqui. A bebezinha. Cadê a bebezinha? Ô, galinha da Angola, bebê. Chega, pera aqui. Vem cá que eu quero gravar você de perto. Não adianta, não dá pra chegar perto. Ela corre. Ela corre. Pera aí, galinha da Angola. Pera aí, galinha da Angola. Entendeu, maluco? Então é isso. Aqui é a balsa do Riacho Grande, bairro Riacho Grande, da cidade de São Bernardo do Campo. Então, se você está assistindo meus vídeos, assiste meus vídeos de caminhada, de rolê, andando nas ruas, por favor, não se esqueça, por favor, não se esqueça de se inscrever no meu canal, comentar e dar um like. E eu desejo para vocês todos que estão assistindo meus vídeos, muita saúde, paz, amor e prosperidade para vocês todos. Então é isso, meu amigo. E a balsa de no retorno está com pouco carro. Tem menos carro no retorno. Só na vinda de lá para cá que veio cheio. Encheu. Olha lá, ó. Ainda falta um monte de carro ali ainda, mas eles já vão, acho que já vão sair já. Já vai sair. Entendeu, meu amigo? Então aqui é o Riacho Grande, para quem ainda não conhece, do lado de cada balsa. Bairro Riacho Grande, da cidade de São Bernardo do Campo. Olha os patinhos ali na lagoa. Os patinhos na lagoa. E aqui tem bastante peixe. Peixe, vem muito pescador aqui pescar. Olha o pescador ali pescando ali, ó. Pescador pescando ali, ó. Tem muitas casas de pesca, de, como fala, casa não, como chama, local de caça e pesca, caça e pesca não, de pesca, pesca e pague, né, pesca e pague, aqui no Riacho Grande. Então, meu amigo, eu vou só andar um pouquinho aqui, ó, aqui na frente que eu falei, tem um barzinho ali, um boteco, uma lanchonete ali, um comercinho ali pra cima, mais uns comercinhos ali pra cima, vou andar até ali em cima, ver se eu vendo os bonés. E talvez não, eu vou gravar o retorno ali. Vou pegar outra balsa que ela vai voltar, ela vai até lá e vai voltar novamente. Aí eu vou pegar ela e gravar mais um de novo, retornando. Retornando daqui pra lá. Então, se você está assistindo esse vídeo, assiste meus vídeos no meu canal, por favor, não se esqueça de se inscrever no meu canal e comentar, né? Comenta aí embaixo se você é daqui de São Bernardo do Campo, já veio aqui no Riacho Grande, se você já atravessou a balsa algum dia, aqui a balsa da cidade de São Bernardo do Campo, aqui do bairro do Riacho Grande. Comenta, por favor, comenta. E dá um like também para ajudar, para fortalecer, certo? E como vocês viram, eu mostrei logo na saída da balsa, ela tem um cabo, né? Tem um cabo que vai puxando, vai ter um negocinho redondo assim, que vai puxando, vai virando e vai puxando com o cabo aqui, ó. Aí o cabo vai puxando e puxa a balsa aqui, ó. Aqui, ó. Esse cabo aqui e o outro lá, ó. Junto, grudado lá, pá, ele vai puxando a balsa pra lá e vai puxando pra cá. Entendeu? É cá o cabo. O cabo é que puxa a balsa, esse cabo aqui, ó. Certo, meu amigo? Então, até daqui a pouco, fui. Olha a neblina já chegando ali, as garoas. A chuvinha fraca aí, a garoa. Até daqui a pouco, fui. Então, continuando o vídeo aqui.
Vendi um boné ali, pelo menos um boné eu vendi, um boné. E agora eu vou retornar, retornando a balsa, retornando pro lado de lá novamente. Retornando para o lado de lá. Os carros estão começando a entrar. Bora, negão. Negão, vai pra lá. Vai. Vai, negão, pra lá. Vai pra lá. Esse cachorro negão é fogo. É um negão. Então aqui é a balsa. Vou retornar pra lá de novo. Ver se dá pra gravar ali na frente de novo. Ficar ali na frente. Ficar ali na frente pra gravar legal. Dá pra ficar aqui na frente. Dá. Dá pra ficar aqui na frente pra gravar. A represa do Guarapiranga. A represa do Guarapiranga. Desculpa se tiver barulho de vento no microfone, que é normal barulho de vento. Então, eu gravei vindo de lá pra cá, agora eu vou gravar daqui pra lá, vou retornando pra lá. Então, ia até encher aqui os carros. Vai demorar mais uns 30 segundos. Ah não, já tá começando a andar já, já entrou. Tem menos carro daqui pra lá, da vila pra lá, tem menos carros, aí vai rapidinho pra encher. Nem preciso desligar a câmera pra ligar novamente. Olha o negócio rodando aqui, ó. O cabo, tá vendo? Tá já puxando já o... Está puxando a balsa. Puxando a balsa. Olha aí como é que tá o tempo hoje. Está nublado, chuvoso, garoando, garoa e frio, muito frio, aqui no Riacho Grande. Então, meus amigos, se vocês estão assistindo meus vídeos e ainda não se inscreveram no meu canal, por favor, se inscreva no meu canal para me ajudar. Me ajuda que eu te ajudo, uma mão lava a outra. Se você se inscrever no meu canal e também comentando, comenta também nos meus vídeos. Se você comentar nos meus vídeos, dá like e se inscrever no meu canal, eu ficarei mais animado para gravar mais vídeos, estarei gravando mais vídeos em outras áreas, outros bairros, outras vilas, outras cidades. Agora é 1h30, não, 1h40 agora, 1h40 da tarde, dia 4 de junho de 2022. E eu vou andar agora a pé, vou andar a pé daqui até o centro de Riacho Grande, onde tem a prainha. Vou andar a pé, aí até umas 6 horas eu chego lá, 6 horas da tarde. Vou andar a pé que eu vou fazer alguns comercinhos, tem alguns comércios, pingado de comércio, tem um pingado aqui, um pouquinho ali, um pouquinho lá, um pouquinho por lá, entendeu? Aí vou fazendo um pouquinho pra ver se faz alguns dinheirinho, cara. Ver se vendo pelo menos uns 3, 4, 5, 6 boné daqui até lá. E lá no centro do bairro de Riacho Grande, vendo mais uns 2, 3 também, entendeu? Preciso vender, meu amigo. Fazer um dinheirinho aí pra pagar as contas. E pagar o aluguel de casa. A conta da internet, a luz e a água eu já paguei, mas falta o aluguel de casa, entendeu? E eu falei ontem, se vocês ouviram, assistiram o meu vídeo inteiro ontem, eu falei que eu sou pobre, gosto de ser pobre, adoro ser pobre, que vou continuar a ser pobre e adoro ser pobre. É muito bom ser pobre. Eu sou feliz mesmo sendo pobre. Então eu corro atrás, meu amigo, no trabalho, trabalhando, lutando, na correria, trabalhando, para arrumar o dinheiro para pagar as contas, somente pagar as contas. Já basta, meu amigo, já basta. Pagar meu aluguel, comer, beber, pagar a luz, a água, a conta de água, a conta de luz e internet já está muito bom. E tenho que dar graças a Deus que eu estou conseguindo esse dinheirinho para pagar o aluguel de casa, que eu moro de aluguel, não tenho casa própria, entendeu? Então, meus amigos, é isso. Até eu falei também ontem, não tenho carro, não, nunca tive carro, não tenho carro.
nem ligo pra carro, meu amigo. Tem a balsa pra andar aqui, tem o ônibus ali, tem o Uber, tem o táxi, tem o trem, tem avião, tem, entendeu? Tem o metrô. Não preciso de carro não, maluco. E tem meus pés também, eu ando mais a pé mesmo, a pé, a pé. E é bom andar a pé e não ter carro, que você anda a pé e dá pra gravar vídeo na internet. Se você tem carro, como você vai andar a pé pra gravar vídeo e andar a pé? Não tem como, entendeu? Entendeu? Então aqui é a HRP do Guarapiranga. Chegamos no destino aqui, final. E é o seguinte, por que aquela ambulância tá tocando a sirene? Vai demorar ainda pra sair os carros aqui, maluco. Demorar pra sair os carros e demorar pra você entrar aqui, demorar pra você atravessar. Pra quem ficar tocando sirene aí? Deixa eu abrir aqui. Tem que empurrar, né? Tem que empurrar, só empurrar. Eu pensei que tinha trava ali. Só empurrar, só empurrar. Então é isso, meu amigo. Vou gravar só mais um pedacinho aqui da saída. E vou... Olha aí, olha aí, olha aí. Vou mandar, vou mandar, vou mandar. Agora eu vou subir ali a pé até lá em cima e vender, ver se vende os bonezinhos ali nos bares ali, nos lanchonetes, nos restaurantes e nos comércios que tem ali em cima. E depois andar a pé mais um pedaço bem grande para chegar em outro comércio, em outra área de comércio. Andar, andar, andar a pé. Vou voltar a pé. Daqui lá até o centro do bairro de Riacho Grande é a maior caminhada, é mais ou menos assim. Mais ou menos umas 3 horas. Calma, gente. Calma que vai entrar os carros ainda. Calma que vai entrar os carros ainda. O pessoal tá tudo com pressa. Só depois que entrar os carros que aí a balsa sai. Calma, calma, calma. Que pressa é essa? Nem parece Riacho Grande que. Riacho Grande que não tem quase ninguém aqui. Ah, quando vai a ambulância assim tocando, acho que a balsa nem pega todos os carros. Por isso que todo mundo saiu correndo ali com pressa. Não tava entendendo, eu nunca vi isso. Aí acho não, a balsa, com certeza, a balsa vai sozinha ali. A balsa já vai sair rapidinho, sozinha, só com a ambulância. Porque tá com pressa, com urgência, tem que estar do outro lado de lá. Então os carros que estão ali na fila vai ter que esperar, ó. Vai ter que esperar a balsa ir até lá e retornar novamente. Olha lá, não falei? A balsa já tá saindo, só com a ambulância, sozinho, ó. Porque a ambulância, por isso que estava tocando a sirene, porque ela estava com a urgência para ir, acho que pegar alguém que tá doente do outro lado. Alguém passando mal lá. E aí a ambulância saiu sozinha na balsa. Foi sozinha, só ela. E os pedestres, né? E os motoqueiros, que os motoqueiros também dá pra entrar rapidinho, mas os carros estão ali em cima, a fila, ó. Uma fila de carro, vou mostrar pra vocês. A fila de carro fica ali em cima, ali, ó. E aqui é o ponto de ônibus. Aqui do lado direito é o ponto de ônibus. Os ônibus que vão lá pro centro de São Bernardo do Campo e vão até Rogi Ramos também. Até o bairro do Rogi Ramos. Conhece o bairro do Rogi Ramos? Que eu já gravei os vídeos lá, né? Tem o Largo do Rogi Ramos, onde tem a igreja de São João Batista lá. Descendo a Avenida Caminho do Mar, então, Largo do Rogi Ramos, então, aí o ônibus vem aqui pra balsa, sai lá depois do lago, do lado de uma fábrica de brinquedos chamada Troll, acho que é de brinquedos, se não me engano, é Troll, lá na Troll, aí ele vem até aqui, que é o final, famosa balsa. Então, meus amigos, se vocês estão assistindo meus vídeos, gostam de assistir meus vídeos de caminhada, de rolê, já assistiu o vídeo daqui da balsa ou não assistiu, ou se já assistiu de outros, mas não assistiu o meu, e está assistindo o meu agora, já agora, nesse momento, e está assistindo o vídeo todo completo,
por favor, comenta aí, faz um comentário da hora aí pra me ajudar pra fortalecer meu canal crescer, ter mais visualizações nos vídeos. E também, dá um like. Aí, ó, esse ônibus aí vai pra Jardim Tupã. Vem do Jardim Tupã. Jardim Tupã Balsa. Aqui tem várias linhas, ó. Tem mais ou menos umas três, quatro. Umas quatro linhas de ônibus aqui, ó. Nesse final, de ponto de final. Final da balsa aqui. Tá vendo ali a fila de carro? Tá vendo aqui esses dois carros e aqueles outros que estão lá na frente, ó? Lá atrás. Todos vão lá pra balsa, só que a ambulância foi primeiro. A ambulância foi. Entrou só a ambulância porque estava com urgência ali. Estava. Foram atender alguém lá. Entendeu? Então. E eu já trabalhei aqui, eu teve um tempo que eu trabalhei aqui, mas faz muito tempo atrás. Eu não vou trabalhar nessa fila aqui, mas eu já trabalhei nas filas de carro aqui, vendendo boné. Só que é o seguinte, quando eu trabalhei aqui vendendo nessa fila de carro aqui, eu vinha só no dia de domingo. Mas apesar que sábado também tem bastante carro aqui, ó. A fila é grande. Mas de domingo fica mais cheio ainda. E por que que eu não vim mais? Porque a última vez que eu vim aqui, eu vi que tem mais ou menos uns 3 a 4 ambulantes, vendedor ambulante que fica vendendo coisas aqui. E quando eu vinha não tinha ninguém, era só eu. Como agora tem 3, 4 ambulantes vendendo aqui. Aí se eu chegar pra vender aí, vai ficar. De repente vai ficar de conversa embaçando, entendeu? Aí não vou gostar, não vou achar legal, então não vou vender aqui na fila. Mas eu já vendi na fila aqui. E também quando eu tava vendendo, era um preço bem. Bem camarada, bem promocional mesmo. Eu lembro que eu vendia, pagava bem baratinho. E eu vendia, a boné era bem baratinho, meu amigo. Era metade do valor que eu vendo hoje. Aí. Eu vendia bem, muito, muito bem. Antes daquela, aquele esquema desse negócio de pandemia aí, teve aí, do corona, eu vendia muito bem, entendeu? Aqui na fila de carro da balsa. Olha lá, tá vendo? Tem um ali, mais outro lado, três vendedores. Isso que eu tô vendo, fora depois da curva eu já vi mais um. Se eu não me engano é quatro vendedores que tem. Aí eles ficam subindo e descendo essa fila que vendendo coisas. Eu não vou ficar embaçando aí, vindo pra cá vender. Senão o pessoal vai ficar olhando feio, vem de conversinha, não tô afim, entendeu? De conversa fiada. Eu vou vender nos comércios, nos bar. Tem um bar ali, boteco ali, lanchonete, uma ali, outra ali, a panificadora. Aí em cima tem outras. Então, meu amigo, então se você está assistindo meus vídeos aí, por favor, não se esqueça. Se inscreva no meu canal, comenta, dá um like. E não se esqueça de se comentar, certo? Comenta. Porque você, como eu já falei, você comentando nos meus vídeos, eu ficaria mais animado para gravar mais vídeos. Porque meu canal, meus vídeos terão mais visualizações, meu canal terá mais visualizações, ficará mais visto se você comentar. Então comenta, por favor, meu amigo, comenta aí. E se você não se inscreveu, se inscreva. Então até daqui a pouco. Eu vou trabalhar ali, vender uns boné ali, preciso vender. Só vendi um do outro lado de lá. Esse um que eu vendi só deu pra pagar a passagem que eu gastei. Pra vir até aqui, gasto duas passagens. A passagem de Diadema até o centro de São Bernardo, R$5,10. E mais o balsa que eu pego lá no centro do centro de São Bernardo do Campo até aqui, são mais R$5,10. Eu gastei já R$10,20 de ônibus, certo? Então até daqui a pouco eu fui. Então, continuando o vídeo aqui, estou vindo ali da balsa. A balsa é logo ali, ó. Na reta ali, estou vindo de lá. Tem um comercinho ali perto da balsa, certo? Eu andei nos comercinhos lá, padaria, bar, restaurante, lanchonete, uma lojinha e tal. Entendeu? E agora continuar na caminhada aqui à direita. Continuando descendo o avenidão, a estradona, a estrada.
a estrada que dá acesso à rodovia Anchieta e o centro do Rio Grande da Serra. Centro do Rio Grande da Serra, que é pra lá. Estou indo pra lá, centro do Rio Grande da Serra. E estou vindo de lá. De lá da balsa, certo? E aqui tem pesca e lazer natureza, a 10 minutos, estrada do Havaí, sítio da Ana Benedita. E a adega dos gordões ali, ó. Tem a adega dos gordões ali, se você quiser comer, almoçar ali, ó. Tem bebidas em geral, almoços, lanches, porções, gelo, carvão. E também fazemos entregas no Zap. É aqui, é ali à direita, ali. O bar do gordão. E a adega dos gordões ali. E esse ônibus aqui vai para... Para onde? Jardim Tupã. Ele vira ali, vai para o Jardim Tupã. Então, meu amigo, já está começando a serração, ó. Ali está tudo branco, ali do lado direito, ali, ó. E do lado de lá, onde está a balsa, já está tudo branco, cheio de serração, de neblina, de névoa. E ainda é 2:30 da tarde. 2:35, para falar a verdade, né? Para vocês verem aí, ó, pode ver na hora aqui, ó, 2:35 do dia 5 amanhã. Hoje é dia 4 de junho de 2022. Então, meu amigo, eu vou gravar só um pedacinho, só até a curva ali, porque é o seguinte, depois da curva, descendo depois da curva, tem mais uns comercinhos ali, uns barzinhos ali, uns botecos, e eu estou trabalhando, preciso trabalhar, certo? Estou andando e trabalhando. E eu falei que não ia fazer ali a fila de carro, mas eu fiz ali, eu andei um pouquinho ali na fila. E é tranquilo, maluco, tem só 3 vendedores ali, mas não vende o que eu vendo não. Eles vendem paleta de paleta pro carro, aquela paleta, sabe paleta? Que pra você coloca no para-brisa para ele limpar, secar a água da chuva, para virar, pá, chama paleta, né? Vende paleta, ou um outro vende mexerica, e uma senhorinha vende doce, bala e doces. Entendeu? Então, o que eu vendo, ninguém vende. Eu vendo é boné e meia. Eu vendi meia ali, graças a Deus. Teve um senhorzinho, comprou logo um boné e uma meia. E aqui é cheio de mato, ó. Mata Atlântica. Porque é serra. É do lado da serra, na beira da serra. Depois da balsa ali, ó. Tem a serra, desce da beira da serra, ela já vai lá pra litoral paulista. Certo? Então, meu amigo, aí é o seguinte. Aí eu vendi, graças a Deus, pra cá, do lado de cá da balsa. Desse lado de cá, eu já vendi ali pra um senhorzinho no bar. Ele comprou um boné e uma meia. Mas teve uma senhora do carro que já comprou logo 3 pacotinhos de meia. Teve um senhor também que comprou logo 2 bonés de uma vez. Aí, graças a Deus, já vendi alguma coisinha ali, certo? Agora eu vou vender mais na caminhada aqui, na caminhada andando e tal. Vou ver se vendo mais alguns. Porque eu preciso pagar as contas, meu amigo. Pagar o aluguel de casa. É R$700. R$700. E eu não tenho nem 300 ainda. Tem que arrumar até o dia 7, mas só que eu não vou conseguir não, maluco. Vou ter que pedir emprestado para emprestar? Não, pedir. Emprestado não dá para pagar, eu já emprestei várias vezes, já pedi várias vezes, mas meu cunhado, né, minha irmã. Tem que pedir para inteirar meu lugar esse mês. Infelizmente, né? Mas felizmente, né? Felizmente que eu tenho uma irmã que me ajuda. Então ela vai me... Eu vou pedir para ela me ajudar. Que acho que eu vou conseguir só uns 300 ou 400 até o dia 7. Aí pedi pra ela inteirar. Que é R$700 o aluguel pago, que eu pago todo mês. Todo dia 7 tem que pagar. Dia 7 é R$700. E fora água, luz e internet, tá? Água, luz e internet é mais 300. Aí já são R$1.000 o bruto. É R$1.000 o bruto. Legal? Tranquilo? Suave? R$1.000. R$1.000 é o bruto, fora a comida, que você tem que comer, eu tenho que comer, lógico, pra andar, ter energia e saúde, tem que comer, meu amigo. Comer uma comida gostosa, comer uma comida forte, uma comida
que dê sustância, energia, vitamina, entendeu? Tem que comer. Aí eu não tô nem contando comida, porque eu nem conto comida, nem sei, eu não fico marcando quanto que eu gasto de comida, entendeu? É comida e outras coisas também, além da comida tem produtos de limpeza, higiene pessoal, etc, entendeu? Você tá ligado, tem um monte de coisa além disso, de comida, entendeu? Então, meu amigo, não é fácil não. A gente não pode desistir. Tem que ir à luta e trabalhar. Tem que ir à luta, tem que trabalhar. Tem que trabalhar. Então vou parar esse vídeo aqui na curva. Depois da curva aqui tem uns barzinhos ali, uns lanchonetes que eu estou trabalhando. Eu fiz só esse pedacinho aqui pra vocês verem a caminhada que é, da estradinha. Pra vocês verem que a estradinha aqui é... Inclusive essa estradinha aqui tem pouca... Pouco... Vou atravessar aqui, porque desse lado de cá o pessoal vem muito na... Eu fico de costa para os carros, meu amigo. Complicado, hein? Na curva assim, ó. Os carros vêm de repente encostadinho na curva. Arriscado você ser atropelado, ó. Atropelado. E naquela de lá parece que é um pouquinho mais estreita do que a de cá, ó. Aqui é um pouquinho mais larga, sabe? Tá vendo aí, ó? Estão vendo aí a neblina? Cerração branco. Então eu vou parar esse vídeo aqui. Eu agradeço as pessoas que estão se inscrevendo no meu canal, comentando, dando like. E aqui logo na curva aqui tem uns barzinhos ali, um lanchonete e tal. Vou ver se eu vendo um bonezinho ali. Depois eu continuo a gravar mais um pouquinho lá na frente. E depois gravar lá no centro. No centro. No centrinho lá da prainha. E a prainha. Gravar a prainha também. E hoje, com esse tempo assim, chuvoso, fechado, frio. E ainda de sábado, a prainha não tem ninguém, tá vazia, não tem quase, com certeza não tem ninguém. Normalmente tem de movimento lá, de bastante turista lá, bastante gente passeando, comendo, bebendo e tal, e curtindo e dando os mergulhos. É nos dias de domingo e também quando tá sol e calor. Fazendo bastante calor e com sol. Dia claro, bonito. Entendeu? No dia assim, fechado, com chuva. Chovendo, com frio, assim do jeito que está hoje, com certeza a praia está vazia do Riacho Grande, certo? Então eu vou parar esse vídeo aqui, eu vou gravar mais um pouquinho ali na frente, antes de chegar no centro, depois lá no centro, prainha, gravo mais um pouquinho para vocês assistir, curtir, certo? Então se você ainda não assistiu, não se inscreveu no meu canal, por favor, não se esqueça, se inscreva no meu canal para me ajudar, para fortalecer meu canal, certo? Se inscreva no meu canal e comenta também, comenta e dá um like também para ajudar, certo? Então até daqui a pouco. E aqui depois da curva aqui tem uns barzinhos ali. E também para esse vídeo não ficar muito longo, porque eu já gravei, eu tinha olhado lá, tinha gravado acho que meia hora quase. Já tá passando de meia hora. Até daqui a pouco. Fui! Então, continuando o vídeo aqui, na estradinha do Riacho Grande. Estou vindo lá da Balsa a pé até o centro do bairro Riacho Grande. E ali é o seguinte, ali do lado esquerdo ali, ó, tem a represa do da Billings, represa, eu falei Guarapiranga, acho que lá na Balsa eu falei Guarapiranga, hein? Guarapiranga é lá no Interlagos. Aqui é Billings, a represa Billings. A represa Billings, então é o seguinte, a represa Billings, ela dá a volta lá da Balsa, lá, ela dá a volta lá pela Matagal, lá, ó. Do lado direito, do lado esquerdo tem mato e ela vai lá, vela. Tem várias matas em volta, ó, do lado esquerdo, lado direito, no centro, à direita, atrás, tudo que é lugar, e ela vai vir e vai para lá e vai para cá, entendeu? É gigante, é gigantesca a represa Billings. E aqui continua ali à direita, ali ela continua, vai que vai, vai até lá na frente, lá na frente é o centro. Mais alguns quilômetros, olha os patinhos na lagoa, os dois patinhos na lagoa.
nadando na lagoa, na lagoinha pequenininha. Olha os patinhos nadando na lagoa. Olha os patinhos na lagoa. Os patinhos tá perdido aqui, ó. Na lagoa ali, ó. É a lagoinha pequenininha lá de cá. Em vez de ele estar lá na lagoona, lá na represa Billings, lá embaixo ele tá aqui. É o daqui, é. Ele fica mais aqui no canto, é. É a represa Billings. Então, mais aqui, mais um pouco com a frente aí, ó. Poucos metros aí, poucos quadros aí pra frente. É o centro. Poucos não, ainda tem que andar um bom pedaço ainda. Eu vou andar muito ainda. Andar mais de meia hora ainda. Quase uma hora. Só que eu vou andando e parando, né? Eu passei na padaria que tem ali, ó. Descendo depois da curva, fiz uma curva, depois outra, aí desci. Aí na descida tem ali, tem a padaria, só padaria. Aqui quase não tem comércio nesse pedaço aqui. Quase não tem comércio. Olha o pescador lá, sozinho pescando. Não dá pra ver porque tá longe daqui, ó. Olha lá, olha, com uma... pescando peixinho ali, umas tilápia. Então, meu amigo, gravar só mais um pouco ali na frente, porque é o seguinte, ficar gravando muito nessa estrada, só tem mato aqui, só tem mato. Eu sei que o pessoal não gosta de ver muito mato. O pessoal não gosta, a maioria não gosta de ver só a estrada só no mato. Mato, mato e mato. E mata aí, matagal e floresta. Então, vou continuar o vídeo ali na frente. Depois dessa curva aqui à direita, aí logo na frente ali à esquerda, tem mais um comércio. Ali sim tem um comércio maior. Ali, ó. Depois daquela curva ali, ó. Depois dessa curva à direita, a outra à esquerda ali, ó. Tem mais ou menos uns... uma dúzia de comércio. Tem padaria, restaurante, lanchonete, comércio, etc e tal, entendeu? Tem mais ou menos umas meia dúzia ali, uma dúzia. Aí vou trabalhar. Preciso vender. Vender o boné. Pelo menos um ou dois bonés nessa caminhada até ali, hein? E lá no centro tem que querer vender mais uns, um, dois, três. Tem que vender. Tem que achar alguém pra vender. Aqui na caminhada até o centro do bairro do Riacho Grande. Então eu vou parar esse vídeo novamente. Eu agradeço as pessoas que estão se inscrevendo no meu canal, comentando, dando like. Até daqui a pouco. Então, continuando o vídeo aqui na caminhada no bairro Riacho Grande. Começou a garoa. Além da neblina, da cerração, das névoas, agora tem garoa também, garoa. E mais um detalhe que eu não falei, é o seguinte, o bairro aqui do Riacho Grande, ele é bem parecido com, sim, eu já falei, sim, já tinha falado, que ele é bem parecido com Ribeirão Pires, Rio Grande da Serra e Paranapiacaba. Mas também esqueci de falar que é o seguinte, ele é bem parecido também com Campos do Jordão. Por quê? Campos do Jordão, na época de frio, faz muito frio, frio, frio mesmo, porque é na beira da, ao lado e na beira da serra, das montanhas, das serras, certo? Então aqui também, aqui é logo aqui atrás, depois da balsa ali, ó, pro lado de lá, da Vinchieta, depois do pedágio ali, já descendo a serra, certo? Pro litoral. E aqui sempre tem, na época de frio, muito frio mesmo. Faz muito frio. É um frio muito mais intenso, mais frio. E também cerração, névoas. E aqui costuma ter no inverno muitas festas juninas bonitonas, festas juninas grandes. Aqui em Paranapiacaba. Entendeu? E aqui é o seguinte. Continuando a andar aqui, é o seguinte, aqui eu tenho uma área, mais uma área de comércio, eu já andei ali na
ali para trás, numa área de comércio, e aqui tem mais uma parte de alguns comércios também. Então eu estou trabalhando, meu amigo. Então eu vou continuar o vídeo ali na frente, depois desse pedacinho, desse comércio que eu estou trabalhando, preciso vender os bonés, certo? Estou trabalhando e já estou bem próximo do centro aqui do bairro do Riacho Grande. Depois desse ponto de ônibus ali na frente da curva, aí já tem mais uma área sem comércio. Aí eu vou gravar mais um pouco para vocês ver como que é aqui o bairro Riacho Grande. Então até daqui a pouco. Eu estou voltando aqui, porque eu vou passar na adega, naquela adega ali, ó. Adega Nozaki. Conhece a adega Nozaki? E tem um boteco ali do lado dela, do lado direito ali, ó. Eu já passei há muitos anos atrás, eu passei lá e eu vendi. Há muitos anos atrás. E tem que ir lá para vender, né? Se não for lá mostrar, não vendo. Então tem que ir lá, tem que trabalhar. E tem essa adega aqui também, que eu vou passar, e o barzinho ali da, entendeu? Etc e tal. Então até daqui a pouco, fui. Então continuando o vídeo aqui na estrada que vem da balsa para o centro do Riacho Grande, bairro Riacho Grande. Então eu já passei várias curvas ali, pensando que é perto, meu amigo. De ônibus é bem rapidinho, o ônibus anda rapidinho, alta velocidade. Aí você pensa que é perto, mas a pé é longe. A pé é longe. Isso aí vai para o Jardim Tupã, esse bolsão aí, ó. Aí é o seguinte, o sol tá querendo aparecer ali, meu amigo. O sol tá querendo aparecer ali, mas não aparece não. Ele tá escondido atrás das nuvens. Vou atravessar ali para vocês verem. Aqui é mais uma abertura aqui, aparecendo a represa Billings. Mais uma parte aqui antes do centro. E pousou um pica-pau ali, ó. Pica-pau do Papo Amarelo. Bem ali, ó. Tá longe, bem pequenininho, não dá pra vocês verem, não. Ali, ó. Tá vendo o sol? Tá querendo aparecer. Tá querendo aparecer. Mas as dúvidas não deixam, não, maluco. Tá nublado. A garoa deu uma paradinha. Mas ainda tá garoando ainda. Ainda está garoando. E aqui tem mais uma curva e depois outra curva. Eu já passei várias curvas ali, só curvas e curvas e curvas. E matagal e floresta aqui, e Mata Atlântica. Daqui da beira da serra. Beira da Serra do Mar. Aqui agora já estou bem próximo do centro, do bairro do Riacho Grande, daqui da cidade de São Bernardo do Campo. Esse bar aí tem descida de jet. Ruiz Bar. Porções e bebidas em geral. Descida de jet. Então tem mais uma curva, depois outra curva, depois mais uma outra curva ali embaixo. Depois sobe, depois desce. Aí eu chego lá no centro. Que hora que é agora? 4 horas. Ih, maluco. Olha aí. Olha aí, louco. Olha aí. Mano, olha aí, primo. Olha aí, xará. Olha aí, brother. Olha aí, senhor. Olha aí, doutor. 4 horas e 4 minutos da tarde. 4 horas e 4 minutos da tarde. E está garoando ainda. A garoinha fina. Aqui no bairro do Riacho Grande. Eita! Cuidado da curva, hein, maluco. Tá molhada a curva, hein? O moleque com a cinquentinha ali, com a senzinha ali. Sem cilindrada ali, a milhão. Essa curva molhada aí, maluco. Essas curvas fechadas é osso, hein? Tem que ficar ligeiro. Andar com cuidado. Suave na nave. Tem os motoqueiros que é louco, maluco. Mas a curva é milhão. Mesmo com o tempo de garoa, chovendo. Tempo fechado. Então, ali embaixo a represa, continua a represa, que tem a represa aqui, ali e lá outros lugares. E aí tem vários jet ski aí, ó. Tem iate, lancha. Iate, lancha, jet ski, etc e tal. Então eu vou parar esse vídeo aqui novamente, porque é o seguinte, meu amigo, eu tenho que
Você não tem que ficar limpando essa lente aqui. E não é legal ficar passando a camiseta na lente da GoPro. Atrapalha o vídeo. E a chuva, a garoa, quando está garoando na lente da GoPro, fica muito embaçado, certo? Então eu vou parar, vou continuar lá na frente, depois das outras curvas lá embaixo, próximo do centro. Esse vídeo vai ficar longo, aí já passou de meia hora com certeza. Vai ser um vídeo de uma hora quase, mais ou menos uma hora. Então vou parar esse vídeo aqui novamente. Eu agradeço as pessoas que estão se inscrevendo no meu canal, comentando, dando like. E por favor, comenta se você é daqui do Riacho Grande, São Bernardo do Campo, Diadema, qualquer cidade do Brasil ou do mundo, qualquer cidade de qualquer país, qualquer parte do mundo, de todos os países do mundo, está assistindo esse vídeo, está entendendo, está gostando. Por favor, comenta aí embaixo, se inscreva no meu canal e dá um like nesse vídeo para ajudar, para fortalecer o canal. Certo? Então valeu, obrigado, até daqui a pouco. Fui, até daqui a pouco. O vídeo aqui é o seguinte, já passei ali duas, três, quatro curvas ali, depois da última parte que eu gravei. E aqui, ó, depois dessa outra curva aqui à direita, é o centro. E aqui à esquerda, aqui direto, direto e reto aqui, ou à esquerda, descendo aqui à direita e à esquerda, é a prainha. A prainha. Dá pra ir aqui por trás aqui, pelos fundos, ou por ali. Entendeu? Mas eu vou ir pelos fundos, pela rua deserta aqui, pra ver os casarão e a rua de paralelepípedo. Conhece a rua de paralelepípedo? Isso aqui é a famosa rua de paralelepípedo. Você sabe falar paralelepípedo? É paralelepípedo. Rua de paralelepípedo. E aqui embaixo, logo embaixo, é a prainha. Aí eu vou passar pela prainha, gravar só esse aqui, vai ser o último vídeo de hoje. É o último vídeo de hoje, porque esse vídeo com certeza já tá passando de uma hora. Acho que já tá dando uma, já deu uma hora de vídeo ou mais, certo? Aí é o seguinte. Então essa é a última parte desse vídeo de hoje. Andando aqui, walking andando bairro Riacho Grande, São Bernardo do Campo, São Paulo, Brasil, Walking Brasil, é o título, certo? Por que que eu gravo o título tudo igual, quase que igual, tudo quase que igual? Porque assim, um vídeo vai ficar bem próximo do outro, dos meus vídeos, de todo o meu canal, entendeu? Aí a pessoa assistindo um vídeo, ele vai ver rapidinho, em seguida ele pode ver outro. E assim vai indo, entendeu? Aí vai indo igual uma bola de neve, vai indo, entendeu? Por isso que eu sempre coloco no final do meu vídeo, Walking Brasil, que é o nome do meu canal. Walking Brasil, certo? Então é isso, meu amigo. Teve um inscrito aí que falou pra mim sobre título. Não só um inscrito, teve também uns youtubers aí que gravou uns vídeos falando sobre isso, sobre título. Gravar um título chamativo, título pra você ver as pessoas que gravam os vídeos e colocam um título bem chamativo, pra mim fazer igual. Só que é o seguinte, eu até sei, já sabia disso, só que é o seguinte, se eu gravar vídeos com títulos diferentes de todos os vídeos que eu gravei, começa a desbagunçar, ficar bagunçado, entendeu? Então eu prefiro fazer do jeito que eu sempre fiz mesmo, que aí vai se ficando uma bola de neve, um passa pro outro, um chama o outro, entendeu? Aí de um vídeo vai pro outro, do outro vai pro outro, assim vai pro outro, entendeu? Aí fica quase tudo igual os títulos. Só que não é igual, por quê? Porque eu sempre procuro pesquisar, olhar no meu canal, os vídeos que eu gravo, pra ver se eu não estou fazendo título igual, um igual ao outro. Da outra vez eu gravei andando na prainha, certo? Hoje eu irei gravar escrevendo bairro Riacho Grande, entendeu? São Bernardo do Campo.
Vai ser um título diferente. Vai ser o Walking, bairro Riacho Grande, São Bernardo do Campo. E aqui vai ter um show, hein? Ou já teve? Vai ter ou vai ter? Teve ou vai ter? Teve ou vai ter? Teve ou vai ter? Não tava nem sabendo desse show, hein? Nem fiquei sabendo, hein? Teve esse show e nem subia, nem fiquei sabendo. Mas agora estou sabendo, teve um show aqui. Teve um show, vai ter um show. Tá tudo cercado aqui, ó. Teve um show aí musical aí de algum cantor, alguma banda. Eu ia passar por ali, mas tá fechado ali também, ó. Na prainha, atravessado do lado da prainha. Então aqui que é a prainha, meu amigo. Você que assiste meus vídeos, já assistiu. Eu gravei já um vídeo, dois vídeos andando aqui na prainha. E ali no centro, o centro do Riacho Grande, logo ali à direita. Vou subir até lá para vocês verem, certo? Eles fecharam aqui porque por causa do show que teve ou vai ter, não sei. Eu vou perguntar ali se tem ou vai ter. Acho que vai ter ainda. Acho que vai ter amanhã. Acho que vai ser amanhã o show. Então eu vou parar esse vídeo aqui porque tem um som ali, uma música ali bem alta. Eu vou parar e daqui a pouco eu continuo. Até daqui a pouco. Então, continuando o vídeo aqui, tem uns funcionários ali colocando essas madeiras novas aqui, ó. Esse piso novo de madeira. Piso de madeira novo. Porque esse aqui já está velho, ó. Daqui pra frente, ó. Pra lá, tá vendo? Tá velho, ó. Ali estão tirando esse velho e colocando esse novo aqui, ó. Estão vindo de lá pra cá, ó. E é o seguinte, eu perguntei se teve show aí, ele falou que não, que vai ser amanhã, vai ter, é amanhã o show. E coincidindo e combinando com a Garoa, que está tendo hoje e esses dias, vai ter um show amanhã do Demônios da Garoa. Conhece? Demônios da Garoa? Vai ter o show aqui do Demônios da Garoa amanhã aqui na prainha. Amanhã, domingo, dia 5 de junho de 2022. Então vocês estão convidados. Vim aqui no show do Demônios da Garoa ali. Show gratuito. Estou montando ali o palco ali, ó. Já montou, já tá terminado. Já montou. E aqui tá vazio porque, como eu falei, ó, chovendo. Frio, meu amigo. Dia de sábado é vazio aí, tá ligado? Tá vendo aí como tá vazio? Mas amanhã, se amanhã fizer um solzinho, abrir um pouquinho o tempo, vai estar lotado aqui. Mas independente de abrir sol, o sol ou estiver bom ou não o tempo, vai ter ainda um movimentinho por causa do show aqui, porque vai ter o show ali do Demônios da Garoa, certo? Então aí, meu amigo, você pode vir aqui, curtir o show aí do Demônios da Garoa, com a namorada, com a família e também comer um peixe aí, assado, peixe frito e uma cerveja gelada, né, passarinho? Tá vendo? Não é verdade, né, passarinho? Você come peixe também? Você come peixe frito ou come peixe cru? Ele, pessoal, come peixe cru. Você come só peixe cru, né, passarinho? Só come peixe cru. Só peixe cru. Peixe cru. Então aqui que é a prainha. Vocês conhecem a prainha? Já ouviu falar da prainha? A água aqui é limpinha, da Represa Billings. Represa Billings. Olha a água como é limpinha aqui, ó. Tá vendo aqui, ó, como a água é limpinha? Vou mostrar pra vocês, ó. Tá pra ver a pedrinha aqui, as pedrinhas, ó. Porque é limpinha a água. Vou mostrar com um pedacinho de madeira aqui pra vocês verem, ó. Tá vendo aqui, ó, como é a água limpinha, ó. A água é limpinha. Aqui, ó. Água limpinha. Água limpinha. E é dessa água que eu bebo na torneira. Aqui no ABC Paulista, lá em Diadema, onde eu moro. E aqui em São Bernardo do Campo também, todo o ABC Paulista. E ali é a rodovia Anchieta, logo lá na frente, tá vendo a rodovia Anchieta? Então, meu amigo, eu vim andando lá da balsa até aqui a pé, certo? E está garoando ainda, uma garoinha fininha. Deixa eu ver se molhou aqui a lente, pra me limpar. Limpar não, vou desligar e ligar de novo a câmera, peraí. Não, nem molhou, cara. Tá normal aqui. Molhou não. Então, meu amigo, aqui que é a prainha.
E a água tá bem limpinha aqui, ó. Dá pra você ver, é bem, bem limpinha. Sabe por quê? Porque não tem ninguém. Mas o dia de domingo, quando tá lotado de gente nadando aqui, aí começa a mexer nas pedrinhas, na terra e no barro. Aí começa a ficar mais escurinha, entendeu? Mas ela é limpinha, essa água aqui, ó. Essa água aqui é a água que tem a Sabesp ali, aí tem a companhia da Sabesp bem ali do lado ali, ó. Do lado ali, tá vendo a vixinha, tá lá os carros passando, bem pequenininho. Tá vendo os farol lá? Os farol dos carros vindo de lá do centro de São Bernardo, lá do centro de São Bernardo do Campo. Vindo de lá, o farol aceso. Eles estão indo lá pro litoral, ó. Pra lá é litoral, ó, certo? Então, lá do lado de lá, na direção desse barco restaurante aqui, o restaurante flutuante. Esse barco aí não anda não, ele fica só parado aí, só flutuante aí parado. É um restaurante, certo? Então, do lado esquerdo desse bar, desse restaurante navio flutuante aí, ó, tem uma construção branca lá, dá pra vocês verem bem longe lá, ó. Construção branca lá é uma sede, uma rede da Sabesp, onde eles tratam água. Eles coletam água aqui da represa Billings e tratam água pra abastecer todos os bares, restaurantes e as casas. Todas as casas daqui de Diadema, daqui de São Bernardo do Campo, de Diadema, São Caetano do Sul, cidade de São Caetano do Sul, cidade de Santo André, cidade de Mauá, cidade de Diadema, cidade de São Bernardo do Campo, cidade de daqui de Ribeirão, Rio Grande da Serra, daqui Ribeirão, de Riacho Grande, de lá de Ribeirão Pires, de Rio Grande da Serra, de lá de Rio Grande da Serra, de Paranapiacaba, certo? É, meu amigo, a água limpinha daqui da represa de Billings. É enorme, é gigantesca essa represa aqui de Billings. E esse bar aí é um bar, restaurante, navio flutuante, estilo pirata, navio pirata, certo? Então, meu amigo, está garoando, está limpando, se molhando a lente aqui. Eu vou parar e continuar novamente. Só vou limpar a lente aqui. Pera aí só um minutinho, só um segundo. Então, continuando o vídeo aqui, eu já limpei aqui a lente, sequei a lente, estava úmida com certeza, da garoa, que está garoando direto. Então aqui, ó, fica cheio de mesinha aqui, ó, cheio de mesinha com as bambas, cadeirinhas, pessoal sentar aqui, tudo aberto aqui, ó. Todas essas quiosques aqui aberto, que é onde frita os peixes e serve a cerveja aqui, ó, esquina beer, cerveja tal. E aí é o seguinte, meu amigo, o som ali tá muito alto. Eu vou parar esse vídeo aqui só naquela na esquina ali e continuar. Eu vou subir aqui, virar à direita aqui na esquina, à direita. Eu vou subir e passar no centro, só pra vocês verem como que é o centrinho aqui do bairro de Riacho Grande, certo? Então, meu amigo, então se você está assistindo meus vídeos, por favor, não se esqueça de se inscrever no meu canal, comentar e dar um like. Até daqui a pouco. Então, continuando o vídeo aqui, o som tá muito alto ali, mas eu vou falar bem rápido e bem alto pra não atrapalhar meu som do meu vídeo. É o seguinte, aqui, ó, eles já trocaram as madeiras antigas, velho, colocaram as novas, ó, tudo novinha, bonitona, novona, novinha, o piso novo de madeira aqui, de lei aqui, bonitona, aqui na prainha. Então, e ali tem um navio, um restaurante de navio, que as lanchas e as jet ski, tem outro bar, restaurante, navio ali flutuante, ali são três. E aqui, subindo direto e reto, eu vou sair lá ali na onde tem o centro. E aqui do lado esquerdo tem dois restaurantes grandes, gigantes, uma lanchonete e uma árvore figueira de bengala milionária, gigante, bonitona, maravilhosa e lindona e grandona, gigantona, com as raizona bonitona, grandona aqui, ó. É a figueira de bengala, certo? Então, meu amigo, é isso, a caminhada aí, de lá da balsa até aqui, a pé. Então, meu amigo, tenho certeza que esse vídeo ficou perfeito, maravilhoso, legal, bonitão. Eu gravo, inclusive, Full HD. HD, Full HD, 1080 frames por segundo, 1080p, 60 frames por segundo. E é o seguinte, apesar que está tempo fechado, garoando, mas dá pra vocês verem legal aí. Eu não estou deixando a lente ficar molhada direto. Eu sempre dou uma paradinha no vídeo e dou uma limpada para secada, para não ficar embaçada a lente, tá ligado? Para o vídeo ficar bonitão, sempre bonitão. E é assim, meu amigo. Então, se você está assistindo esse vídeo, beleza, brother? Está assistindo esse vídeo e assiste meus vídeos no meu canal, por favor, não se esqueça de se inscrever no meu canal, comentar e dar um like. Valeu? Então, até daqui a pouco. Continuar ali na frente.
no centro. Gravar um pouquinho do centro do bairro Riacho Grande, daqui da cidade de São Bernardo do Campo. E aqui à esquerda, aqui ó, nessa esquina ali, do lado esquerdo ali, do lado da caixa ali, ó, bem ali na frente, entre aqui e essa esquina e essa outra ali da próxima, tem uma feirinha de domingo. Feira de domingo, feira de artesanato, guloseimas, salgadinhos, pamonhas, caldo de cana, pastel, entendeu? E uma feirinha, entendeu? E assim, então, eu vou parar esse vídeo aqui porque já está molhando a lente aqui da GoPro. Eu vou secar a lente aqui e eu continuar ali na frente, na esquina do centrão, centrinho mesmo, do bairro Riacho Grande aqui da cidade de São Bernardo do Campo. Então, se você assiste meus vídeos, meu amigo, não se esqueça de se inscrever no meu canal, comentar e dar um like. Até daqui a pouco. Então, meu amigo, continuando o vídeo aqui, é o seguinte. Então, eu tava vindo ali, ó, de duas quadras ali pra baixo, é a prainha onde eu mostrei os restaurantes flutuantes, navio flutuante, restaurante, navio, restaurante, flutuante, certo? Fica logo ali. A prainha, acabei de gravar agora há pouco. E subindo aqui é o seguinte, como eu tava falando, subindo aqui, ó, próxima esquina já é o centro, E aqui, ó, do lado desse lado, dessa esquina, tem um monte de barco também, ó. De navio aí, de iate. Iate pequeno, jet ski, etc. Entendeu? Porque aqui tem muitas casas aqui. Muitas casas aqui que o pessoal guarda. E também o pessoal que trabalha com isso. De mecânico, de motor, de barco, de jet ski, etc. Entendeu? Aí então é o seguinte, então a próxima esquina ali, como eu falei, é o centro. E aqui, ó, esse prédio aí à esquerda aí é um mercado, mercadão gigante, mercadão aqui do centro do bairro Riacho Grande, da cidade de São Bernardo do Campo. É um mercado. E aqui nessa área, depois da próxima esquina, tem uma padaria, a famosa padaria daqui. Padaria mais famosa, é a única padaria que tem aqui, bem aqui da esquina. E tem as casas de móveis ali da esquina ali, ó, Outlet Casa Nova. E do lado direito aqui tem a loja de pesca. Pesca. Pra você pescar. Pescar. Comprar a vara de pescar. Você vai, meu amigo. Vai pra cima, vai pra baixo, vai pra onde? Vai pra onde, meu filho? Vai parar na faixa. E essa moto aqui é Harley Davidson? É Harley Davidson? Bora! Vai pra lá, vai pra lá, vai pra cá, vai pra lá, vai pra cá. Tá embaçando aí. Bora! Tá embaçando? Então, você quer uma rede para pescar? Quer uma vara para pescar? É aqui mesmo, no Porto e Praia. Caça, pesca, pesca, casa, caça, pesca e camping. Caça, pesca e camping. Camping. Uma vara para pescar. Quanto tá a vara para pescar? Tá R$90, tá barato. Tá R$90 essa aqui, amigo? Baratinho, baratinho, hein? Falou, boas vendas aí. Entendeu? Então aqui, meu amigo, também tem uma raçãozinha aqui pra você dar pro peixe, pra pescar. Aqui, ó, massas, massas pra pescar, massa, falou, boas vendas. Entendeu? Aqui é o centro do Riacho Grande. E aqui, nessa esquina aqui do lado direito, aqui nesse prédio aqui, nessa parede aqui, que é a padaria que eu falei pra vocês. Então eu vou secar a lente aqui que tá molhada. Vou parar o vídeo aqui, eu vou continuar daqui a pouco. Pera aí, dá só um segundo. Então, continuando o vídeo, meu amigo. Então aqui, ó, é a Outlet Casa Nova. E aqui é a padaria, ó. Padaria. É a padaria. Quanto é a pizza? 7. Falou, depois eu venho. Obrigado, boas vendas. Padaria, padaria. É a padaria do centro do Riacho Grande. E aqui, ó, do lado direito, do lado esquerdo, tem um restaurante fino ali, dois restaurantes finos, onde tem vários pratos.
pratos de frutos do mar, de peixe, peixe de primeira, peixe. Ali, ó, do lado ali tem um restaurante Melos e Costelaria. Restaurante Melos e Costelaria. Ali tem um Boteco Riacho, do Riacho Grande ali, ó, Boteco Riacho. Do lado do chaveiro ali, ó, Boteco Riacho. E aqui, meu amigo, do lado da casa de carnes aqui, do açougue, que tem um restaurante fino aqui de luxo. Onde tem só pratos de luxo aqui, ó. Pratos de primeira. De peixe cozido, peixe ao molho, peixe frito, peixe assado. Todos os tipos de peixe e frutos do mar. Aí, ó. Frutos do mar. É costela no bafo. Costela no bafo e feijão tropeiro. Esse aqui é o restaurante Lírio. Restaurante Lírio. Então eu tinha lá naquela curva lá que eu desci, saí lá na coisa, eu podia vir aqui direto. Podia vir aqui direto e sair nessa aqui, ó. Ali tem um ponto de ônibus onde eu posso pegar o ônibus ou posso pegar ali no rodoviário ali, né? E aqui é essa rua, a rua onde tem a feira de domingo, feira livre de frutas. Onde vende frutas, verduras, legumes, feira livre. Essa rua é direta e reta aí, ó. A feira começa ali daqui até lá na outra esquina. Feira de domingo. E esse restaurante aqui daqui também, ó. Tem bastante frutos do mar. Só comida de primeira aqui, de luxo. É costelaria e frutos do mar. Aqui, ó. Entendeu? E logo ali na frente é a rodoviária, uma pequena rodoviária dos ônibus aqui, municipais. Os ônibus municipais. Os ônibus que vão para o centro de São Bernardo do Campo. Vai até o Rogi Ramos lá, o bairro do Rogi Ramos. Entendeu? Então, meu amigo, eu vou gravar ali, até ali na frente. Até depois da rodoviária, para mostrar para vocês a rodovia Anchieta. Para mostrar para vocês que a rodovia Anchieta, a represa Billings, ela continua. Depois da rodovia Anchieta para lá, ainda continua. E lá para frente é o famoso Estoril. Já ouviu falar no Parque Estoril? É para lá, ó. Do lado de lá da Anchieta para lá. Parque Estoril. Certo? Então eu vou parar novamente, essa é a última parte do vídeo de hoje, tá? O último vídeo de hoje. Eu não estou com os boné agora trabalhando, que eu já trabalhei lá embaixo, nas vilas. Tô com os boné aqui na mochila. Mas eu passei direto aqui só pra mostrar pra vocês ali a caminhada dali da prainha até aqui o centrinho, onde tem o mercado e a famosa padaria. A maior padaria. É a mais famosa daqui do bairro Riacho Grande. E também mostrar direto e reto, mostrar pra vocês. Deixa eu limpar aqui a lente, que com certeza já está úmida de novo, meu amigo. Deixa eu só parar o vídeo e gravar o grafite aqui, ó. Sem a lente. A lente tem que estar limpa, seca. Vai estar úmida por causa da garoa. Pera só um segundo. Então, meu amigo, continuando o vídeo aqui, vou gravar a borboleta pra vocês verem aqui o grafite. Uma obra de arte, street art. Street art da borboleta. Olha a borboleta aí, bonitona. Borboleta bonitona aqui do Riacho Grande. Riacho Grande, da cidade de São Bernardo do Campo. Então, se você está assistindo meus vídeos, está gostando, por favor, não se esqueça de se inscrever no meu canal, comentar e dar um like. Então, eu já limpei aqui, sequei novamente a lente, porque é o seguinte, precisa secar, né, meu amigo? Preciso secar, porque é o seguinte, senão o vídeo fica embaçado com umidade, mostrando as gotas de garoa na lente da câmera GoPro, certo? Porque está garoando. Então, meu amigo, aqui, ó, logo aqui na frente, depois dessas casas aqui, ó, tem um parquinho aqui, uma pracinha aqui, pequena pracinha, aí tem a rodoviária dos ônibus municipais, os ônibus que vão pra, que eu já falei pra vocês agora há pouco, uns minutos atrás, falei, vai pra o centro da cidade de São Bernardo do Campo, Passo Municipal. Essa.
e também para o bairro hoje Ramos. E também para balsa, para balsa. Quando ele vem lá de São Bernardo do Campo, hoje Ramos, ele passa aqui. Ele passa aqui, ele dá uma volta ali, passa aqui, depois para retornar e voltar e continuar e subir para balsa, certo? Sempre ele passa aqui na rodoviária. Tanto quando ele vai quanto ele vem. É o terminal rodoviário Tereza Susker. Dona Gina. Aí, ó. Terminal rodoviário Tereza Susker. Dona Gina. Certo? Então, meu amigo. É o seguinte. Vou gravar ali só a rodovia Anchieta para vocês verem. Para vocês verem. A rodovia Anchieta. E para mostrar para vocês de longe, de cima aqui da rodovia Anchieta, a represa Billings do lado esquerdo e do lado direito, que eu falei para vocês alguns minutos atrás, que a represa Billings ela passa por baixo da Anchieta, da rodovia Anchieta aqui, e continua para lá, assim onde tem um parque Estoril, certo? Ali tem a placa ali escrito, ó, Litoral São Paulo Ribeirão Pires. Por que Litoral São Paulo? Litoral São Paulo Ribeirão Pires. Porque se você entrar ali, à direita, você pode pegar a próxima direita ali, você pode pegar a pista de lá, para ir para São Paulo, Ribeirão Pires, ou a pista de cá, onde está passando esse caminhão aqui, ó, a pista de cá, para você ir para o litoral paulista, para as cidades de Cubatão, Santos, São Vicente, Manganguá, Guarujá, Itanhaém, Praia Grande, Manganguá, Praia Grande, Itanhaém, Peruíbe, entendeu? É o litoral paulista, entendeu? Então, outro dia, teve uma vez que eu gravei um vídeo, só que ele estava com a... Aí, esse ônibus é o Passo Municipal, que é o centro de São Bernardo do Campo. Passo. Passo significa... É passo, tá escrito só passo, SBC. Significa o Passo Municipal de SBC São Bernardo do Campo. E esse aqui vai pra balsa. Ele tá vindo de lá. Ele deu a volta, foi até a rodoviária, deu a volta. Agora ele vai aqui, vira à esquerda e vai pra lá. Pra balsa, certo? Então, meu amigo. Eu vou subir aqui para mostrar para vocês, mas deixa eu desligar o vídeo aqui e ligar novamente que eu vou secar aqui, secar bem, deixar bem sequinha a lente para ficar bem bonito esse vídeo, para o visual ficar legal, para vocês dar para vocês ver a distância também, que está com um pouquinho de gotículas da garoa. Espera só um segundo. Então, continuando o vídeo aqui, é o seguinte, aí como eu falei pra vocês, eu teve uma vez aí que eu tava com o microfone, tava com um probleminha no microfone, ele tava dando umas interferências, uns ruídos. Isso foi no final, acho que foi no final do ano passado, em dezembro, se eu não me engano, que eu gravei um vídeo aqui. Eu vim aqui na prainha, inclusive eu tava falando inglês também. Aí eu falei em inglês, falei em português, misturei tudo, inglês e português, na nossa língua, em inglês também e tal. Aí é o seguinte, o vídeo não teve muitas visualizações. E teve um pessoal que até reclamou. Ficaram meio chateadinho, entendeu? Meio nervosinho, chateadinho com o meu vídeo, porque só porque deu umas ruidinhas no microfone, entendeu? É normal, ele estava com defeito. Aí depois eu peguei e comprei um novo. Em janeiro. Comprei um novo. Agora esse aqui é novo, não tem interferência. Som, áudio, estéreo, perfeito, maravilhoso. E os vídeos sempre é Full HD. E agora não estou falando mais em inglês, estou falando nossa língua. Nossa língua portuguesa, português brasileiro. Então, meu amigo, aqui que é o... Como eu falei, aqui que é a Anchieta, aqui à direita. E ali que é a represa Billings do lado esquerdo, onde tem a prainha, onde eu passei, onde tem os navios. Opa! Os navios lá, restaurante, navio flutuante. E do lado direito aqui da Anchieta, como eu falei para vocês... Ali do lado direito, continua a represa Billings. Vai longe, maluco. Vai pra muito longe. É gigantesca essa represa Billings. E lá pra frente é o Parque Estoril. Parque Estoril, onde tem uma prainha também. Estilo aquela prainha ali, onde o pessoal vai pra tomar banho, mergulhar, nadar, andar
de barquinho, de pedalinho, entendeu? E também tem uma cadeirinha que você anda no numa cordinha, como se fala, tirolesa? Tirolesa não, é teleférico, sei lá como chama, que é uma cadeirinha que tem numa fio, cara. Você passa por cima das árvores, passa por cima da Mata Atlântica, assim, ó. Aí você passa na cadeirinha e vai subindo e vai até o outro lado de lá, entendeu? Tem várias atrações lá, e tem atrações e tem áreas pra fazer piquenique, churrasco. Aí vai a família inteira pra fazer um churrasco, leva a família, os primos, os parentes, os filhos, os sobrinhos, os netos e todo mundo, o pai, o avô, o bisavô, entendeu? Vai fazer um churrasco lá e fazer um churrascão da hora, um piquenique da hora, uma festa da hora. E é gratuito, você pode pegar aquela área assim, ó, cheia de banco, as mesas, banco e tal, fechado, coberto, e você pode fazer lá dentro, entendeu? E é quase que de graça a entrada lá. Se eu não me engano, você a peça, se eu não me engano, custa, acho que, a última vez que eu fui, acho que foi R$3. Acho que era R$3. Não sei se ainda é esse valor, mas deve ser mais ou menos isso, de R$3 a R$5 a pé. De carro, deve ser... Acho que é a mesma coisa, acho que carro, acho que R$5 a entrada, entendeu? Você não é quase que de graça. Antigamente era de graça, agora não é mais, mas... Entendeu? Mas é isso, meu amigo, então... É isso. Então você virando aqui, ó. A próxima direita, a primeira direita que você vai para São Paulo. Certo? Aqui, ó. Próxima direita, aqui, ó. Aí direto... Direto ali, ó, direto e reto, depois da primeira, você vai pra cidade de Ribeirão Pires e Parque Estoril, olha lá escrito ali, ó, Parque Estoril, Parque Estoril, tá vendo a placa ali escrita ali? Entendeu? Entendeu? Entendeu, meus amigos? Então, se você está assistindo esse vídeo, este é o último vídeo, como eu falei de hoje, é a última parte do vídeo de hoje, já gravei até aqui, dali da próximo da prainha até aqui, e na prainha e tudo, e centro e até aqui, então... Se você está assistindo, assistiu esse vídeo até aqui, está assistindo meus vídeos, por favor, não se esqueça de comentar. Comenta aí embaixo, comenta aí, dá um like para ajudar no meu canal, dá um like também para ajudar meus vídeos crescer, subir, ter mais visualizações. E também, se você ainda não se inscreveu no meu canal, não se esqueça, se inscreva. Tá ok? Muito obrigado. Então é isso. Então eu dei a volta ali no centro, ali ainda continua ali a prainha, ó, a prainha vem até ali, ó. Ali tem outro restaurante bem ali no canto ali, a prainha, certo? Aqui do lado esquerdo aqui tem um restaurante grande, gigante. Tem loja de casa de pesca ali, de produtos de pesca. Tem também um posto de gasolina gigante aqui. Do lado do posto de gasolina tem um supermercado gigante também. Do lado do posto de gasolina, certo? E logo ali depois... Da próxima, do lado do farol ali, daquele sinal ali, semáforo ali, ó, tem uma igreja. Eu vou parar esse vídeo aqui, eu vou continuar ali no posto de gasolina pra frente, eu vou mostrar a frente da igreja. Tem igreja também, a igreja, daqui da cidade, do bairro Riacho Grande, tem a igreja aqui. É tipo uma matriz, não da cidade, mas do bairro, né, aqui do bairro Riacho Grande. Fica bem ali na frente ali, ó, depois, do lado direito daquele farol ali, aquele semáforo, sinal, tá vendo ali, ó? Na frente, dá pra vocês verem daqui? Entendeu? Então vou parar esse vídeo só pra limpar a lente, porque ela está com certeza já com água novamente, gotículas da garoa, que está garoando sem parar. Hoje está garoando sem parar, não para de garoar. Então até daqui a pouco, só um segundo, aguarda aí, só um segundo, até daqui a pouco. Então continuando o vídeo aqui, como eu falei, tava só secando aqui a lente. Então agora é 10 para 5 da tarde. Aqui, ó, olha a hora aqui, ó, 10 para 5 da tarde, dia 4 de junho de 2022. E agora está fazendo 18 graus, ali escrito ali na placa do posto de gasolina, 18 graus, marcando ali, 10 para 5 da tarde, ali tem a hora e a temperatura. E aqui do lado direito, depois do farol, como eu falei, depois do sinal, semáforo aqui, tem a igreja. E aqui, ó, do lado do restaurante aí, como eu mostrei, tem a loja de pesca aqui, ó, várias, todos os produtos de pesca ali, para pescador ali. E aqui do lado direito, depois desse sinal, desse semáforo, desse farol, tem a igreja daqui do bairro Riacho Grande,
certo? Então hoje, meu amigo, com certeza foi um vídeo de mais de uma hora. Um vídeo de mais de uma hora, um vídeo mais completo. E um vídeo também andando na estrada, vindo lá da balsa. Como eu sei, se você assistiu o vídeo todo, você viu. E se você gosta, está gostando dos meus vídeos, por favor, não se esqueça de comentar, dar um like e se inscrever no meu canal. Então essa aqui que é a igreja daqui da do bairro Riacho Grande. Aqui, ó, a igreja de São José. É a igreja de São José. Aqui, ó, igreja de São José. Tridu em louvor a São José, dias 16, 17, 18 e 19 de março, em nossa comunidade. Estrada do Vergueiro, 285, Jardim Jussara, às 19h30. Então, meu amigo, aqui estava escrito São José ali, com certeza é a igreja de São José, né? É a igreja de São José, aqui, ó. É a igreja de São José, paróquia, né? É paróquia ou igreja que escreve? Deixa eu ver aqui. Aqui não, aqui é a São João Batista, essa é a igreja de São João Batista. Praça São João Batista, aqui. Praça São João Batista. Revitalização entregue em novembro de 2019. É São João Batista ou São José? Eu não sei, cara. Que eu não sou, eu não sigo nenhuma religião, não sigo nem. Eu sou católico, mas não sei, cara. É São João Batista? Acho que é São João Batista, né? Que está ali na. É, com Jesus Cristo? Eu acho que é. Então, meu amigo, é isso. Então eu vou parar esse vídeo aqui agora. Agora sim eu vou parar esse vídeo, porque eu já gravei muito tempo. Eu agradeço mais uma vez a você que assistiu esse vídeo até aqui, assistiu o vídeo todo. A você que está se inscrevendo no meu canal, eu agradeço muito. A você que está se comentando nos meus vídeos, eu agradeço muito. Dando like nos meus vídeos, eu agradeço muito. E eu desejo a você e a todos vocês e a todos desse Brasil, de todo mundo, de todas as cidades do mundo, não só do Brasil, muita saúde, paz, amor e prosperidade para vocês todos. Valeu, obrigado e fui!